Os cavalões aqui. Cowboys ain't easy to love and they're hard to hold. They'd rather give you a song than diamonds or gold. Lone Star belt buckles and old faded Levi's. Each night begins a new day. If you don't understand him, he don't die young. He'll probably just ride away. Mamas, don't let your babies grow up to be cowboys. Don't let them pick guitars and clothes. Let them be doctors and lawyers and such. Mamas, don't let your babies grow up to be cowboys. They never stay home and they come. Davi, vai lá, filho. Ai, meu bebê. É muito doido. Just different, but his pride won't let him do things to make you think he's right. Mama, don't let your babies grow up to be cowboys. Passeando, cavalgando com o Davi Alexandre. Estamos dois aqui. Olha só, o bichano aqui, hein? Com a rainha. Essa aqui é a rainha. E o Davi tá com a princesa atrás. Primeiro passeio a cavalo do Davi Alexandre e muitos anos depois o meu primeiro passeio de novo também. É uma sensação bem bacana, uma sensação bem legal. Recomendo vir aqui na Chácara Vô João. Tá gostando, Davi? Cowboys ain't easy to love and they're hard to hold. They'd rather give you a song than diamonds or gold. Lone Star belt buckles. A visão tá curtindo muito passear a cavalo. Night begins a new day. If you don't understand him, he don't die young. He'll probably just ride away. A visão tá se amarrando andando com a cavalo ali atrás, hein? Na princesa dele. They never stay home and they're always alone. Even with someone they love. Cowboys like smoky old pool rooms and clear mountain mornings. Da visão tá aproveitando todas ali de trás, ó, na frente. Vamos, vamos, rainha. Vamos, rainha. Pocotó, pocotó, minha aguinha, pocotó. É? Sério. É, filho.
Felipe, se ele visse esse vídeo aqui, ele ia ficar de boca aberta. É. Depois. Depois fala pro tio Grilo. Aí vem. Então, vem cá um pouco. Traz o Kevin e o Felipe. Por acaso eu cansei? É. Não, eu não cansei não, mas achei bem legal, né?